neste lugar. Precisava te encontrar. Me coloco em teu altar, de joelhos te adorar. Pai, eu vim neste lugar. Precisava te encontrar. Me coloco em teu altar, de joelhos te adorar. Pai, preciso de ti, me dá forças pra lutar. Eu tenho que conseguir, mas sem ti não vou chegar. Pai, preciso de ti, me dá forças pra lutar. Eu tenho que conseguir, mas sem ti não vou chegar. Preciso chegar ao fim dessa estrada. Eu sei que é bem difícil a caminhada. Às vezes dá vontade de parar, mas sinto teu espírito me tocar. Eu começo a caminhar. Eu vim neste lugar, precisava te encontrar. Me coloco em teu altar, de joelhos te adorar. Me dá forças pra lutar. Eu tenho que conseguir, mas sem ti não vou chegar. Pai, preciso de ti. Me dá forças pra lutar. Eu tenho que conseguir, mas sem ti não vou chegar. Pai, eu vim neste lugar. Daria mais por esta chance de saber como era antes de tudo acontecer, quando a terra ainda não tinha habitantes, no infinito não se via horizonte antes de acontecer. Não havia luz adiante, pois havia trevas muito grandes a prevalecer. Sobre as águas o Espírito pairava, e na terra não tinha nada
antes de tudo acontecer. Antes do princípio da criação, muito antes. Antes do homem entrar por um caminho errante. Antes das estrelas, da lua e do sol, lá no céu já vi uma luz. Antes de tudo, já existia Jesus. Eu não imaginava que a salvação estava preparada antes de eu nascer. Tudo ele já havia planejado muito antes eu fui comprado, antes de tudo acontecer. Muito antes, antes do homem entrar por um caminho errante, antes das estrelas, da lua e do sol, lá no céu já vi uma luz. Antes de tudo, já existia Jesus. Quando eu aqui orar,
para ser um vaso nas mãos de Jeová. Por ser muito pisado, certamente humilhado, tem um preço a pagar. Um vaso escolhido tem que ter ouvidos para ouvir Deus falar. Pois aquilo que falo tem que vir lá do alto para Deus operar. Dentre muitos fui chamado para ser um vaso nas mãos de Jeová. Por ser muito pisado, certamente humilhado, tem um preço a pagar. Um vaso escolhido tem que ter ouvidos para ouvir Deus falar. Pois aquilo que falo tem que vir lá do alto para Deus operar. Eu sou um vaso nas mãos do Senhor, Ele é o oleiro, toca em mim com amor. E um vaso quebrado com muito cuidado transforma em vaso de grande valor. Eu sou um vaso nas mãos do Senhor, Ele é o oleiro, toca em mim com amor. De um vaso quebrado com muito cuidado transforma em vaso de grande valor. Nas mãos de Jeová. Por ser muito pisado, certamente humilhado, tem um preço a pagar. Um vaso escolhido tem que ter ouvidos para ouvir Deus falar. Pois aquilo que falo tem que vir lá do alto para Deus operar. Eu sou um vaso nas mãos do Senhor, Ele é o oleiro, toca em mim com amor. De um vaso quebrado com muito cuidado transforma em vaso de grande valor. Eu sou um vaso nas mãos do Senhor, Ele é o oleiro, toca em mim com amor. De um vaso quebrado com muito cuidado transforma em vaso de grande valor. Eu sou um vaso nas mãos do Senhor, Ele é o oleiro, toca em mim com amor. De um vaso quebrado com muito cuidado transforma em vaso de grande valor. Uma vez, Senhor, estou aqui, trazendo quebrantado coração. Diante da tua face eu vim aqui pra te servir, minha vida em total humilhação. Mais uma vez eu venho te adorar, na tua casa quero oferecer um sacrifício vivo e santo aqui no teu altar, com todas as minhas forças te engrandecer.
a minha vida oferecer. Mais uma vez, de coração, entrego minha vida por completo em tuas mãos. Mais uma vez, venho buscar o teu perdão. Mais uma vez, a minha vida oferecer. Mais uma vez. Até o fim, meu maior desejo é te abençoar. Mais uma vez, venho buscar o teu perdão. Mais uma vez, a minha vida oferecer. Mais uma vez. Chegarmos lá no céu, fico a pensar, será lindo o rosto de Jesus eu contemplar, como o brilho do
só, ele vai manifestar a certeza que eu tenho agora, o dia vai chegar. Como o brilho do sol é a glória de Deus, com seus raios ele aquece agora a tua vida, irmão. Sinta agora o calor que do céu vai descer, chama viva, chama espiritual, chama de poder. Como o brilho do sol é a glória de Deus, com seus raios ele aquece agora a tua vida, irmão. Sinta agora o calor que do céu vai descer, chama viva, chama espiritual, chama de poder. Como o brilho do sol é a glória de Deus, com seus raios ele aquece agora a tua vida, irmão. Sinta agora o calor que do céu vai descer, chama viva, chama espiritual, chama de poder. Chama viva, chama espiritual, chama de poder. Chama viva, chama espiritual, chama de poder.
tem mais jeito. Pra que tentar viver na ilusão? Cheio de defeitos, tanta tristeza no teu coração. Mas saiba que existe alguém que pode estender. Passos te encher de gozo, e dar um novo brilho ao teu olhar. Pra que sofrer assim, viver assim, tão infeliz? Cristo é a solução, e com amor deseja vida no teu coração. Pra que sofrer assim, fazer viver feliz de novo, e bater os passos te encher de gozo, e dar um novo brilho em teu olhar. Pra que sofrer assim, viver assim, tão infeliz? Cristo é solução, e com amor deseja vida. Quantas vezes eu te vejo a navegar sobre as ondas tão imensas que abalam a tua alma nos momentos mais difíceis, quando você pensa até mesmo em desanimar. Você não vê que eu te amo, ó meu filho.
recebido a minha graça, que é sem fim. Você só precisa é de perseverança. Te sentes sem valor nessa vida tão amarga que tu levas. Só Jesus Cristo é solução pra tua vida. Escute agora a voz de Cristo, o Salvador. Você não vê que eu te amo, ó meu filho? Tanto sofrimento é porque o caminho é estreito. Mas lá no céu tudo, tudo será paz. Passageira, já tens recebido a minha graça, que é sem fim. Você só precisa é de perseverança. De perseverança. De perseverança. Sim.
choro que me batia, trazendo tormenta e muita agonia. Agora eu choro, mas não de tristeza, e sim de alegria. Agora eu choro, mas não de tristeza, e sim de alegria. Pessoas carentes, sozinhas, perdidas, vagando nos bares sem onde morar. Sentadas no banco da praça, pedindo dinheiro, de um lado pro outro, total desespero. São filhos de Deus, querem se alimentar. Meu Deus, essas pessoas não aguentam mais serem presas por policiais. Quem não paz, querem só matar. Meu Deus, essas pessoas não aguentam mais. São amor universal e transmite a paz. Pode lhes ajudar. Vendendo seus corpos no beco sombrio, sofrendo nas garras de um mundo cruel. Fico tão impressionado com o que vejo aí. As autoridades que assistem aqui passam de largo tentando fugir. Meu Deus, essas pessoas não aguentam mais serem presas por policiais. Quem não paz, querem só matar. Meu Deus, essas pessoas não aguentam mais. São amor universal que transmite a paz. Pode lhes ajudar. Meu Deus, essas pessoas não aguentam mais serem presas por policiais. Quem não me dá paz, querem só matar. Meu Deus, essas pessoas não aguentam mais. São amor universal que transmite a paz. Pode lhes ajudar. De Cristo, quando Ele vier nas nuvens, só para buscar os seus escolhidos. Fico só imaginando que todo meu pranto Ele enxugará. Deixaremos este mundo, porque num segundo Ele vai voltar. Uma
uma grande confusão. Nessa terra então acontecerá. Eles nos procurarão, mas será em vão, não vão encontrar. Entra em cena o anticristo, vindo do abismo, vai aparecer. Vidas serão dominadas, porque na palavra não quiserão crer. Ele voltará. Será glorioso chegando no céu, todos os remidos diante do tribunal, quando o galardão teremos recebido. Lá veremos os profetas Pedro e Tiago, todos os discípulos. Quero contemplar o céu, mas antes de tudo rosto de Cristo. Ele voltará. Ele voltará para os filhos seus. Ele voltará. Ele voltará para nos buscar, pois nos prometeu.